Convido o engenheiro José Fernando Paz,
que compareça à mesa para fazer a entrega do diploma ao seu filho. Engenheiro mecânico.
engenheira mecânica. Felipe Paixão Geiger. Engenheiro mecânico. Wagner Fritzen. Engenheiro Herbert Birk Frolitti. Diretora Carla Tencati, a coordenadora substituta da comissão de graduação, professora Cíntia Mazabel, ao chefe do departamento, Juan Quintas, a assessora Maria de Lourdes dos Santos, a funcionária homenageada, Melina Dick, e ao representante do CREA, Júlio Chaves.
Nosso agradecimento especial para nossos mestres, representados aqui pelo professor Rato, nosso paraninfo, grande professor, nos ensinou com maestria. E, bom, isso é papo para muita cerveja. Ao professor Inácio, que nos mostrou que as aparências enganam. E até mesmo argentinos da civil têm muita coisa a nos ensinar. Ao professor Francis, que infelizmente não pôde estar aqui hoje, ele que certamente é a pessoa mais metódica do planeta, e nos ensinou em uma manhã, às 7:30 da manhã, que não existe nada melhor e mais lindo que cortar variáveis. E a tantos outros que nos ensinaram a projetar de tudo, inclusive máquinas de cortar grama laser. Outras que foram mães brasileiras, e aqueles que dividiram conosco suas criações e invenções, como o motor diz. Não poderíamos deixar de agradecer os principais responsáveis por este dia, nossos pais, pela educação e pelo exemplo. Foram eles que tantas vezes deixaram de realizar seus sonhos para que pudéssemos realizar os nossos. Hoje, retribuímos um pouco do amor depositado em nós. Este é um dia de orgulho, especialmente para eles, que podem ver seus filhos se formando, construindo seu caminho pela vida, conseguindo, ou pelo menos tentando, caminhar com suas próprias pernas. E pagar sua própria cerveja também. E por fim, agradecemos todos que estão aqui presentes, e a URGS, que nos proporcionou este ensino de excelência numa universidade federal, o que infelizmente é para poucos. Portanto, meus queridos colegas, honremos esse diploma e sejamos os principais, os melhores profissionais e cidadãos que pudermos ser. Esse dia é o final de toda a nossa trajetória na graduação, que desde o começo foi desafiadora. Prova disso são os 25 colegas que nós perdemos pelo caminho. Quando entramos, não sabíamos a data da formatura. Tivemos que batalhar e conquistar cada crédito, cada conceito, cada décimo. Fomos testados de diversas formas e por isso saímos muito diferentes. Chegamos adolescentes e estudantes e saímos adultos trabalhadores. Aqui na URGS, enfrentamos diversos problemas durante nossa caminhada. Perguntas sem respostas, tempo para namoradas e amigos, notas baixas, sem contar as inúmeras cadeiras desafiadoras, cálculo, física 2, sólidos, transcal, soldagem, motores, além do TCC. Isso dá mais valor ao dia de hoje e nos capacita ainda mais. Mas não teríamos chegado até aqui sem a ajuda de nossos colegas. Mais do que conhecimento, aqui descobrimos que não somos nada sozinhos. Sem aquele grupo de estudos, sem compartilhar o conhecimento, sem os materiais e as experiências, certamente teriam ainda menos engenheiros aqui. Lembre-se, colegas, o que vivemos aqui juntos é o que nos fará bons engenheiros. Aqui, a grama é mais verde. E apesar das dificuldades, a URGS vai nos deixar um gostinho de quero mais. Quero mais conhecimento. Quero mais conversa com os colegas nos bares e nas aulas. Quero mais RU e desconto. Quero mais segurança de ser um estudante. Todos sabiam o que precisavam para alcançar o sucesso. Tínhamos um horizonte e metas bem definidos. 231 créditos obrigatórios, 20 eletivos e 6 complementares. Mas e agora? O que é sucesso? Para alguns, é ganhar o que acha que merece. Outros, dar as oportunidades aos filhos que lhe foram dadas. Ou até uma cerveja bem gelada ao final do dia. Não importa qual definição escolher, o importante, colegas, o mais importante é ser feliz. E desejamos toda a sorte do mundo na busca pela felicidade, no seu emprego, na sua vida e nas suas famílias. Hoje temos as ferramentas para buscar esse sucesso que almejamos. Mas isso não se resume a apenas conhecimentos técnicos, é muito mais. É ousadia, inspiração, transpiração, ética e humildade. Devemos buscar contestar nossos superiores e aceitar as opiniões mais diversas. Precisamos fugir do famoso jeitinho, precisamos questionar os erros que vemos, não nos acostumarmos com a burocracia e a malemolência, mas acima de tudo manter a mente ativa. Não devemos construir e enfeitar nossos currículos, os empregos vêm e vão e o mundo é dinâmico demais para as acomodações. São estas tarefas difíceis, mas não será agora, depois de formados, que iremos nos entregar facilmente a qualquer dificuldade. Não se engane,
Nessa busca, iremos errar muito ainda. E os erros, a partir de agora, não serão apenas pontos perdidos em provas. Nosso prazo de culpar os pais pelas nossas escolhas acaba hoje. Mas os ensinamentos do fracasso nos fazem crescer e são absolutamente necessários para alcançar esse sucesso. Thomas Edison, sobre as tentativas de inventar a lâmpada, disse: "Fracassos, não sei do que falas. Em cada experiência, descubro um dos motivos pela qual a lâmpada não funciona. Agora sei mais de mil maneiras como não fazer a lâmpada. Mesmo assim, seguiu sua carreira e, no meio de muitos fracassos, é detentor de nada menos do que 2.000 patentes registradas. Os fracassos ajudam a construir o nosso conhecimento, e isso é o que realmente importa, nunca poderá ser tirado de nós." Nossa última mensagem é que, assim como olhamos nossa trajetória acadêmica e sabemos que esse dia compensa todo o esforço, desejamos que ao final dessa longínqua jornada que se chama vida, tenhamos o sentimento de que tudo valeu a pena e conseguimos o sucesso que esperávamos. Esse dia é o fim do início de nossa história profissional. E que todos aqui se lembrem, não consertamos carros nem ar-condicionado. Muito obrigado e que Deus abençoe a todos vocês. Convidamos aos pais dos formandos a se levantar e receberem a homenagem por tudo que fizeram por nós. Amamos vocês. Fazer.
convido a todos para ouvir a mensagem do magnífico reitor, professor Carlos Alexandre Neto. Hoje é um dia de festa para a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, pois uma nova turma de graduados em Engenharia Mecânica está colando grau. Essa cerimônia, que é ao mesmo tempo solene e festiva, celebra o encerramento de um período de intenso aprendizado e é marcada pela emoção, pela alegria e pelo orgulho de todos os presentes pela conquista de vocês, formandos. Nesse momento, quero agradecer a pessoa da professora Carla Tencati, vice-diretora da Escola de Engenharia, do professor Rogério Marzac, Paranivo, e dos demais professores e servidores homenageados, agradecer a todos os membros da Universidade que contribuíram para que vocês pudessem estar aqui hoje. A URGS é reconhecidamente uma grande universidade, é um patrimônio social, científico e cultural de todos os gaúchos. Na avaliação divulgada pelo Ministério da Educação, no mês de dezembro, nossa instituição repetiu o resultado alcançado em 2012, despontando novamente em primeiro lugar entre todas as universidades brasileiras, como aquela com maior índice geral de cursos. Isso representa muito, senhoras e senhores. Ao avaliar os indicadores de qualidade da graduação, da pós-graduação, dos docentes e da infraestrutura, esse índice reflete a excelência acadêmica que a URGS vem construindo desde a sua criação. Tenho a certeza de que para os pais, familiares e amigos dos formandos, esse ato é um sonho que se materializa. E tenho certeza também que a conclusão desse curso é fruto de sacrifícios, de dedicação e mesmo do adiamento de alguns projetos pessoais. O diploma, hoje assinado, é a merecida recompensa de todos. Vocês têm todas as razões para estarem verdadeiramente orgulhosos e de comemorar essa conquista. No poema Da Minha Aldeia, Fernando Pessoa diz: da minha aldeia vejo quanto da terra se pode ver no universo. Por isso, a minha aldeia é tão grande como outra qualquer, porque eu sou do tamanho do que vejo, e não do tamanho da minha altura. Caros formandos, cultivem as lembranças dos momentos vividos na URGS, e sonhem sempre alto. Sua terra é enorme, e os horizontes são infinitos. Sejam solidários e vivam intensamente cada dia. A vocês, recém-graduados, desejo todo o sucesso que puderem conquistar. Sucesso que significa deixar florescer o melhor das vocações e colher a felicidade em todo o seu caminho. Parabéns, formandos. Façam florescer os seus sonhos. Tenham sucesso e sejam muito felizes. Boas comemorações a todos. Convido o paraninfo da turma, professor Rogério José Marczak, para fazer a sua manifestação. Que representa o limite para poder parar a aeronave ainda dentro dos limites da pista, no caso de problemas. Se a aeronave já ultrapassou o V1, ou ela decola ou vai se arrebentar. É por isso que se chama limite. Se uma lata de lixo está cheia, não existe outra opção. Ou a esvaziamos ou ela perdeu a sua função. Igualmente, é por isso que seu carro informa quando a quantidade de combustível no tanque chega à reserva. É por isso que existe a luz amarela nos semáforos. É por isso que devemos ir ao médico regularmente, é por isso que tentamos manter nossa barriga num tamanho razoável. São limites muito parecidos com as definições matemáticas lá que aprendemos no cálculo. Estados, situações, até onde nos permitimos ir, o que devemos superar. Mas um limite, se é para servir para alguma coisa, tem que ser reconhecido, identificado e respeitado. Excelentíssima professora Carla Tencaten, vice-diretora da nossa centenária Escola de Engenharia, meu colega, o professor homenageado Inácio Turiós, porra de inveja, professor Pablo Quintas, chefe do Departamento de Engenharia Mecânica da URGS, a nossa funcionária homenageada, incansável Melina Dick, senhora Maria de Lourdes, assessora administrativa da Escola de Engenharia, professora Cíntia Massaferro, coordenadora substituta da Comissão de Graduação, engenheiro Júlio Chagas, representante do CREA, demais colegas aqui presentes, queridos formandos, pais e amigos, muito boa tarde.
Sempre que tenho a grande honra de estar aqui, eu falo um pouquinho sobre invenções tecnológicas interessantes, grandes cientistas, coisas do tipo. Mas hoje eu não quero fazer isso, hoje eu vou falar de limites e como eles influem na nossa vida cotidiana, não só como profissionais, mas também como cidadãos. Talvez eu tenha, talvez apenas, conseguido uma explicação mais leiga para um assunto que eu nunca tive muita chance de discutir em sala. Eu acho que todos aqui já ouviram aquela anedota do sapo na panela. Se você colocar um sapo numa panela de água quente, ele vai saltar para fora. Mas se colocarmos um sapo numa panela de água fria e a levarmos ao fogo, ele vai morrer cozido. Eu sempre pensei nessa história como uma forma educada de dizer que nós acabamos sempre nos acostumando com a merda. Posso falar isso aqui? Bom, parece ser geralmente verdade, e eu acho que isso acontece sempre que falhamos em identificar limites. Eu estou certo que os parentes e amigos dos nossos formandos aqui em algum momento se perguntaram se eles serão felizes na profissão que escolheram. Ah, essa tal felicidade. Eu não vou nem tentar responder, mas eu creio que posso pôr algumas ideias que vão ajudar a falar um pouquinho, ou pensar um pouquinho sobre isso. Uma forma fria de definir felicidade, já que estamos aqui no contexto de engenharia, é através de uma fórmula bem simples. Felicidade é a realidade subtraída das suas expectativas. Sendo que a sua realidade é inferior às suas expectativas, essa equação resulta num número negativo. Ficamos tristes. Mas se a sua realidade supera as expectativas, a vida se torna maravilhosa. O segredo da felicidade seria, então, incrementar a realidade. Até porque abaixar as expectativas justo agora seria sacanagem, né? E como podemos fazer isso? Como podemos tornar a nossa realidade mais abrangente? Como podemos sempre superar as expectativas? Com formação, com conhecimento. Quando você se reveste de conhecimento, está preparado para tudo, literalmente. Eu não vou me atrever a extrapolar esse raciocínio para outras situações da vida. Por ora, vamos apenas admitir que essa equação é perfeitamente válida aqui no contexto da engenharia. Durante um tempo, eu tentei explicar essa fórmula da felicidade adaptando um gráfico que me foi ensinado por um antigo professor. Segundo ele, se fizéssemos um gráfico do conhecimento no eixo vertical pela felicidade no horizontal, teríamos uma hipérbole. Estão vendo? Ou seja, quanto mais a gente aprende, mais infeliz fica. E vice-versa. Ah, isso explicaria muita coisa. Esse gráfico explicaria por que é tão comum encontrar tanta gente burra feliz. Muito bom. Veja, eu não estou dizendo que é preciso ser burro para ser feliz. Mas isso explicaria por que um ignorante com iniciativa é tão perigoso. Isso pode levar à ineptocracia. Eu não sei por que eu me lembrei do Lula agora. Produção, voltando para a figura 1, obrigado. Num determinado momento da minha vida, eu vi tanto sentido nesse gráfico que estabeleci um limite, meio subjetivo, é verdade, para permanecer feliz. Vocês estão vendo ali aquela linha, bem no meio. Quando eu começava a chegar perto dele, eu jogava os livros fora. Então, poderíamos perambular pela felicidade e pela infelicidade livremente. Be happy. Seja feliz. Mas algo estava errado, porque eu percebi logo que se era para ficar feliz, umas doses de uísque funcionavam melhor. Perdi algumas noites de sono pensando nisso, até que compreendi que esse gráfico estava errado. Não se pode andar para lá e para cá nessa curva. Não é possível emburrecer. Não acho que isso seja um processo termodinamicamente reversível. Eu nunca consegui provar matematicamente. Eu tenho certeza que o professor Francis deve ter uma prova rigorosa em alguma das anotações dele. Mas como bom corintiano, ele não ia entregar isso de mão beijada com palmeirense. Nem veio na formatura. Precisávamos de outra teoria. Para a felicidade ser um número positivo, tínhamos que melhorar a realidade naquela equação da felicidade. Então adaptei um diagrama que encontrei, eu já não me lembro onde, que
aqui mostrava uma grande verdade, não só sobre engenheiros, mas de todas as profissões e particularmente no Brasil. Produção, por favor. Calma. A capacidade de se resolver problemas é dada pela formação de um profissional, que está no eixo vertical. Quanto mais formação, mais fácil fica, mais você sobe no eixo vertical. E o tempo está no eixo horizontal. Um profissional com formação pobre acha qualquer problema difícil de se resolver. Mas à medida que se ganha conhecimento, se ganha formação, os problemas se tornam gerenciáveis. É claro que no começo, ali no canto inferior esquerdo, todas as coisas são difíceis, como tudo na vida. Mas à medida que o tempo passa, se investimos em conhecimento, também subimos no eixo vertical. Fica mais fácil resolver os problemas. Nesse ponto, eu creio que podemos classificar os engenheiros em três grandes grupos. Existem aqueles que tentam e desistem depois de algum tempo. Isso não é para mim, na linha azul. Pode até ser que não, mas você realmente tentou. Essas pessoas nunca ultrapassam um limite, o limite da frustração que está desenhada ali naquela linha horizontal. E para elas tudo é mais difícil. Infelizmente, me parece que a estagnação industrial do Brasil está associada, dentre muitas outras coisas, a um tipo de profissional que se sente confortável no que eu chamo de zona da mediocridade. Aqueles profissionais que não conseguem passar um outro limite lá em cima, o limite da paixão. Eles ficam perambulando entre esses dois limites, são amadores profissionais. E se satisfazem com um diploma, acham que o simples fato de estarem formados é o suficiente. Não é. Tristemente, esses, me parece, são a maioria. E a galera do mete a si mesmo, do Big Brother, bolsa disso, daquilo, mensalão. Mas então existem os experts, profissionais realmente apaixonados pela sua função na sociedade, que investem em conhecimento durante toda uma vida. Esses profissionais não somente resolvem os nossos problemas mais facilmente, eles são chamados para resolver problemas cada vez mais complicados. Essas, ali em verde escuro, são as pessoas que inventaram o avião, o GPS, o coração artificial, a internet, o liquidificador, o abridor de latas, o Candy Crush. Eles tornam a vida melhor. Por isso mesmo, esses engenheiros não trabalham apenas em indústrias, eles também trabalham em hospitais, em bancos, sítios arqueológicos, cinema. E os experts, na maioria, são também as pessoas que dão lugar a uma mulher grávida, que não foram fila, que respeitam as leis e que não suportam corrupção. Porque o conhecimento traz dignidade, traz discernimento. Uma parte disso, caros formandos, vocês já trouxeram de casa, mas a outra parte vocês adquiriram aqui. Metaforicamente, um curso de engenharia lhes dá 15 ou 20 chaves, mas há milhares de parafusos aí fora. Aquele diagrama também tem uma falha. Os problemas de engenharia não são estáticos, são dinâmicos e ficam mais complicados à medida que o tempo passa. Por isso é importante continuar estudando. Em outras vezes que eu tive a honra de estar aqui, eu mencionei que a demanda por engenheiros do mundo seguia um comportamento alternante, senoidal. Existe a época de geração de desenvolvimento e tecnologias de solução dos problemas infraestruturais, quando o profissional engenheiro é mais requisitado. E então se segue a época de administrar, de gerenciar e proliferar as coisas que tornam a vida mais fácil. Essa regra não é clara nos países subdesenvolvidos. Nesses, há permanentemente necessidade de profissões que geram riqueza. E me desculpem a falta de modéstia, as engenharias encabeçam a lista. Porque em países subdesenvolvidos, os problemas são técnicos e precisamos de gente especializada para resolvê-los. Nossos colegas de outras áreas serão importantes no segundo momento, mas agora o problema é técnico. Eu também dizia que precisávamos urgentemente formar uma grande geração de engenheiros, pois países como a Coreia e a China assim o fizeram durante suas arrancadas para o desenvolvimento. Bem, eu acho hoje que essa comparação, bom, talvez ela não caiba. Nosso país tem crescido 2% ou menos anualmente, se for para acreditar nas estatísticas oficiais. Com essa taxa de desenvolvimento, em pouco tempo nós não vamos sequer precisar de engenheiros. Estamos num limbo. E é isso que acontece com uma sociedade que desaprendeu suas obrigações e se tornou exigente nos seus direitos. Somos 200 milhões de conformados esperando alguma coisa acontecer. Há 500 anos. Estamos tentando construir um país aqui. É deter o que chamamos de tecnologia.
O mundo evoluiu tanto que me atreveria a contrariar o brilhante matemático francês Henri Poincaré, quando ele afirmou há 100 anos que era pela intuição que se inventava. Esse tempo passou. Hoje se inventa e se inova somente pelo conhecimento, pela tecnologia. Países que a têm não a vendem. Temos que criar isso aqui dentro. E é por isso que precisamos de engenheiros. Falando neles, engenheiros são criaturas engraçadas. Eles ou elas insistem em ver o mundo de uma forma diferente da maior parte das pessoas. Engenheiros são pessoas que sonham o tempo todo, menos quando dormem. Eles ficam olhando uma impressora tridimensional trabalhar fascinado por horas, mas vestem a camisa do avesso. Eles admiram mais o Howard que aquele idiota do Sheldon. Eles tentam remover 20 gramas de uma peça de 5 quilos. Se preocupam em baixar a temperatura de um processo de 80 para 78 graus. São eles que fazem um robô ganhar 5 segundos em uma operação de 2 minutos. Eles trabalham no limite. Foi o que esses formandos aqui fizeram. Eles buscaram aquele limite da paixão que mostrei antes. Esses jovens aqui chegaram a um determinado momento de suas vidas, há poucos anos, e tomaram uma decisão. E não foram forçados a fazê-lo. Eles tomaram esse caminho porque quiseram. Poderiam muito bem ter escolhido um curso mais light, ser office boy no escritório da Google ou montar uma banda de rock. Sozinhos, esses engenheiros e engenheiras escolheram justamente a profissão da qual os jovens mais fogem hoje em dia. Fogem. Eles se internaram por 5, 6, 7, talvez mais anos do período mais produtivo de suas vidas naquele fedorento e velho prédio da mecânica, sendo testados ao limite a cada semestre. Hoje eles falam matematiquês melhor que português. Você não, Inácio. Equações, cálculos, projetos. É uma vida dura. Muitos colegas ficaram pelo caminho. Essa turma deveria ter 50 ou 60 alunos, idealmente. E eu aposto com vocês que se estivéssemos na formatura da medicina, teria. Quantos jovens hoje em dia toleram isso? E vocês aí que querem um dia estar sentados aqui embaixo, não se consegue isso tirando, botando fotos do teu cachorro no Facebook. Não há nenhum app no teu celular para ajudar e dizer que você já domina o Office vai parecer piada. Aliás, o tempo passa e a gente acaba esquecendo essa etapa da vida. Eu gostaria, inclusive, de reconhecimento ao esforço desses jovens aqui por essa jornada que se encerra hoje, quebrar um pouquinho o protocolo e solicitar uma calorosa salva de palmas pelo esforço. Suspeitas que infestam o nosso país. Para esses engenheiros e engenheiras, há um sacrifício pessoal muito grande. Eles abriram mão do convívio com a família, namorados, de viajar, de ir ao estádio, de tomar um corre com os amigos. Bom, isso também não, né? Esse é o preço para se ultrapassar aquele limite da paixão de que eu falava. E a recompensa começa agora. Bem, eu estou em nome do Departamento de Engenharia Mecânica da Escola de Engenharia da UFRGS, eles entregando um seleto grupo dos melhores profissionais que esse país pode produzir. Nós temos aqui 0,16% de todos os engenheiros formados no Brasil esse ano. E desses eu entendo, são genuínos. São poucos, engenheiros são exatamente o que menos formamos dentro dos chamados cursos clássicos, mas esses formandos estão muito bem preparados para enfrentar os nossos desafios. Eu fui professor de vários deles e posso falar com convicção. Mas eles também têm suas dúvidas. Claro, imagino que eles já se perguntaram como será que estarão daqui a 5 ou 10 anos. Meus caros, vocês são grandes engenheiros. Coloquem isso na cabeça de vocês em um lugar onde vocês possam se lembrar facilmente. Aqui não se forma profissionais que sabem usar o software X ou a máquina Y. Porque esse tipo de conhecimento não dura nada. Esses jovens aqui receberam foi uma boa dose das leis da física, da termodinâmica, mecânica dos meios contínuos, mecânica dos fluidos, elementos de máquinas, robótica, controle, automação, a lista é longa. E isso é uma base que não vai mudar nas próximas décadas. Não importa se seu carro vai levitar daqui a 20 anos. É isso que aumenta a realidade naquela equação da felicidade.
É esse conhecimento que dá a vocês, caros humanos, capacidade de adaptação a qualquer tecnologia que possa vir a surgir. Portanto, não tenham medo. Aliás, ao contrário, usem isso. Sejam agentes modificadores da sociedade, porque o nosso país tem pressa. E senhoras e senhores aqui presentes, reconheçam o valor de instituições como a UFRGS. Como toda instituição federal, ela tem muitos problemas. Mas as federais permanecem sendo as responsáveis por currículos imitados por tantas outras. Permanecem sendo onde se faz 95% da pesquisa do país. A nossa escola de engenharia tem 118 ou 119 anos, eu já nem me lembro mais fazendo isso. É, portanto, uma fórmula testada, retestada, atualizada. E é por isso que vocês passaram por essa dura prova, se alguém ainda estiver perguntando. A nossa UFRGS é uma universidade pública, sim, mas ela não é gratuita. Os americanos gostam de fazer shows militares com aviões e navios para mostrar ao público onde é gasto o dinheiro dos impostos. Eu lhes mostro agora onde uma pequena, mas bem pequena mesmo, parte dos seus impostos foi gasta. Vem aqui. E vocês agora estão devendo para a sociedade, como disse o Felipe e a Marina, muito bem lembrado. Não se esqueçam disso. Na prática, a teoria é outra? Mentira. Não tem nada mais prático que uma boa teoria. E é por isso que eu vou terminar me arriscando a deixar 5 rápidos conselhos profissionais, coisa que eu nunca fiz antes. Em primeiro lugar, humildade. Uma vez um professor meu, antes de uma prova difícil, anunciou na sala: esta prova foi dimensionada para ser feita em 2 horas. Um cara muito bom é capaz de fazer em 1 hora e meia. Eu fiz em 20 minutos. Mas a lembrança que me ficou dele não é de um cara muito bom, nem humilde. 2, prioridades. Nunca façam hoje o que podem deixar para amanhã. Calma, senhoras mães. Eu disse o que pode ser deixado para amanhã. Se quiserem adiantar o serviço, que o façam por tesão, não por obrigação. Impressionar o seu chefe é muito legal, mas custa saúde, custa amores, custa amigos. É, tem vida fora da engenharia. 3, simplifiquem. Keep it simple, dizem os gringos, né? Mesmo as geringonças mais complicadas podem ser decompostas em problemas mais simples. Não se faz nada muito complexo, bem feito, de uma só vez. O que se faz é unir vários problemas mais simples, bem resolvidos. Organizem-se, isso vai acontecer naturalmente com vocês. 4, deem o máximo de si. Errar é natural e vai acontecer muitas vezes. Mas é mais duro errar sabendo que você não deu tudo de si, que você não encarou aquele problema com a seriedade que devia. E 5, não desistam nunca. A vida às vezes é desagradável, mas nesses casos, lembre-se daquilo que eu disse em aula, permaneçam de pé. Queridos formandos, daqui para frente é com vocês. Eu tenho orgulho dos bons engenheiros que vocês se tornaram, mas eu terei mais orgulho se vocês se tornarem bons cidadãos. Vivemos em um país onde os desonestos já são maioria, não sejam deles. Na dúvida, releiam aquele juramento que vocês acabaram de fazer. Vocês achavam que as minhas provas, ou as do Inácio, eram difíceis? Bom, a minha era. E que o sofrimento agora acabou. A vida que começa hoje vai ser bem mais difícil, como a própria Marina frisou agora. Mas se vocês chegaram até aqui, é porque trouxeram bons princípios de casa, tenham caráter e assumam seus atos, porque no fundo é disso que o nosso país tanto precisa. Um professor pesquisador bem-sucedido pode receber muitos prêmios durante a sua carreira, mas existem 2 que eu julgo muito especiais. O primeiro é ser paraninfo de uma turma e eu quero agradecer publicamente pelo convite, estou realmente honrado. O outro prêmio é torcer ou assistir o sucesso de vocês. Portanto, mãos à obra, parabéns e bem-vindos ao clube. Muito obrigado.
agradeço a presença de todos e declaro encerrada esta sessão solene de colação de grau. Boa tarde.